Olha aí. Bom dia, gente. Ó, que é isso que você tá derrubando, menino? Hã? Chave? Tem, meu amor. Gente, que bagunça aqui em cima da minha penteadeira. Cheio de coisa de mim. Só passar um protetor. Pequeno, ainda branco, E poderia ter disfarçado. que é aquilo? Meu. Não, ainda tinha outro grande, Daniela. Tem Grande. certeza que você não viu nenhum grande? Tem certeza, filho? Sim, certeza. Então pega aquele ali. Que é esse? Aquele ali é seu, que? Certeza, né? Então tá bom, obrigada. Eu derrubei isso aqui, tava cheio de coisinha aqui dentro. Hoje é domingo, graças a Deus, né? Descanso. Ontem foi dia. Onde foi dia primeiro? Ontem eu trabalhei até 1 hora da tarde. E depois eu não trabalhei, eu cheguei em casa, fui limpar a casa. Não gravei nada pra vocês limpando casa, porque eu queria fazer rápido, então não acabei não gravando. E aí hoje eu vou gravar um pouquinho do meu domingo pra vocês. Ai, caiu o negócio aqui. Então a casa essa semana já está limpa, graças a Deus. E eu dormi com o meu cabelo molhado e ele está uma bucha agora. Sério, olha isso. Dormir com o cabelo molhado, acontece isso. Acontece isso, olha só. Vou ter que lavar ele de novo hoje. Ai, ai. Mas tá bom, né? Vamos deixar ele aqui, quietinho. Preciso arrumar essa bagunça. Meu carregador. Brinquedinho de Maggie. Protetor. Tem brinquedo pra todo lado. Então. Só passar um protetor mesmo. E olha ali quem tá ali. A Meg tá ali. Debaixo da cama. A caminha dela tá lá. E a cama já está arrumada. Oi, Bela. Oi, Bela, Bela. Oi, Bela. Oi, Bela. Oi, Bela. O que você quer mostrando essa língua aí? Que você quer mostrando essa língua aí? Quem tomou banho ontem? Você tomou banho? Ai, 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 quer morder meu pé? Deixa eu lá. Eu quero carinho. Acho que deitou pra ganhar carinho. Né, Bela? Oh, meu Deus do céu, que carinho. Não, só não é pra me morder. Não é pra me morder, não. Bela, tá soltando muito pelo, amor. Você viu o tanto de pelo ali? Só pra passar a mão assim dela assim, eu saio muito pelo. Né, Bela? Não quer saber, não? Falta muito pelo de Bela. Vou mostrar os dentes, então. Vamos mostrar esses dentes, então. Vamos tirar esse cabelo aqui do olho.
Fala oi, Daniel. Dela já falou. Esse daí. Mostra a língua. Ela não para de mostrar a língua. Ai, meu Deus, eu tô com vergonha. Não, tô com vergonha. Ó, meu bolinho, meu pão de queijo quase queimou. Mas tá bom. Comer bolinho. Que bolinho? É pão de queijo. Tomar café. Às 10 e pouco da manhã, amor? 10 e pouco? Você quer dizer 11h25, né? 11h30, né? 11h30? Uhum. Ah, mas tá bom. Tá bom, todo dia eu acordo cedo, vou trabalhar. O domingo eu posso acordar até mais tarde. Mãe, olha isso, tem um ônibus. Meg? É? O que que a Meg tá comendo aqui? Tu tá comendo pão de queijo, Meg? Daniel deu pão de queijo pra Bela e pra Meg. É, achei que ia ficar em casa, mas mudança de plano. A gente vai ter que fazer compras. Porque acabou um monte de coisa, então tem que fazer, né? Então, vou só passar um reboquinho aqui. Ô, amor! Oi? Pega lá na lavanderia as duas sacolas que tá lá e dobra. Eu coloquei calça jeans, não sei. Acho que eu vou tirar e colocar outro, porque trabalho o dia inteiro de calça jeans. Então, vamos ver. Eu não tenho nenhum short jeans. Não tenho. Vou comprar short jeans. Mais fresco do que isso aqui que eu tô. Eu vou morrer de calor. Acho que eu vou fazer isso. Cadê meu batom rosa? Acho que vou passar esse aqui. Aquela calça e coloquei esse vestidinho preto aqui, porque tá muito calor. Mas de vestidinho é melhor do que calça, né? A Meg lá de baixo. E aí, coloquei o óculos e amarrei o cabelo porque tá naquela situação, né? Então tem que deixar preso. Né, filho? Daniel cortou o cabelo ontem, né, Daniel? É, eu não gostei tanto. Não gostou? Ah, mas tá lindo. Vai lá. Pegou o chinelo? Vambora. Ô, guri! Gente,
Quando eu chegar, vou mostrar pra vocês a armação que eu comprei lá na... naquela loja lá que eu comprei esse daqui, que é quase igual esse, só que daí ele vem com isso aqui, ó, pra encaixar aqui e virar óculos de sol. E aí eu descobri que encaixa nesse daqui também. Então, enquanto eu não levei lá pra colocar a lente, eu vou usar esse daqui, ó. Aí eu vou encaixar aqui e já mostro pra vocês. Ó, aí ele fica assim, ó, desse jeito aqui, ó. Aí como já tem grau, então eu não preciso me preocupar com isso, entendeu? Aí só encaixa. Né, amor? É. Tem que fechar. Então bora. No mercado, e agora eu vou acelerar aqui pra fazer a compra rapidinho pra gente ir pra casa, né? Palhaço. Bora. Daniel, cuidado. A brincadeira de criança. Cuidado, olha o carro lá. Já chegou do mercado, já coloquei ali, ó, ó, tem louça pra lavar e eu coloquei um frango pra fritar, porque eu vou fazer um arroz com galinha. Eu vou fazer arroz com galinha porque é o que dá pra fazer mais rápido, porque já são, acho que 3 horas da tarde. Então, vou mostrar pra vocês o que eu trouxe de geladeira pra eu guardar já e depois eu mostro o resto. Mãe, por favor, aqui, ó. Pegou esse frango aqui temperado. É que filé. Daniel, pega o chinelo da mãe. Aí eu peguei 2 pacotes desse daqui. E peguei... eu peguei mais um desse, mas já tá na panela, né? Eu peguei um desse. Aí aqui tem calabresa. De geladeira tem mandioca. Aqui é peito de frango. E de carne é isso. De carne foi isso. Olha, deixa ela lá. Tá, deixa ela lá. Dá o chinelo da mãe. Dá. Aí aqui... olha, de verdura, pegou bem pouca coisa, porque juro pra vocês, estava feio de verdura. Não tinha quase nada. Não tinha mesmo. Aí aqui pegamos maçã. Eu peguei um pimentão. Nossa, que pimentão caro. Só um. Ué, mas você que pegou esse pimentão? Eu não tinha pego esse pimentão. Que estranho. Sério, alguém colocou enganado no nosso carrinho, porque eu não peguei. Eu peguei esse daqui. Gente, eu tinha pegado esse aqui, dei esse pro Daniel. Alguém colocou lá. Aí, é, alho, eu peguei só esse aqui, porque eu já tinha um pouco em casa. Aí eu peguei esse pepino, só 2, porque também tava horrível. Aí aqui tem... mãe, ela tá escondida. Tá, filho. Aqui tem chuchu. Aqui tem batata. E aqui tem batata, banana. Aqui batata, tem batata, cenoura. Batata. E cebola. E aí aqui tem o... esse requeijão cremoso aqui que eu gosto de pegar sempre. Aqui tem esse daqui. Aqui tem... Uff Danone, que eu gosto. E aí aqui eu peguei 2 águas, que eu vou levar a garrafinha pra ficar lá no serviço, pra mim encher ela e colocar no balcão pra mim ficar tomando. Porque eu fico no computador, então quase, às vezes assim, não tenho tempo de ficar saindo pra beber água. Então tendo a garrafinha cheia, aí é mais fácil, né? Aí esse aqui. Aqui Daniel pegou um panetone. O que que é isso? Ah,
a ração da Maggie, ó. Isso aqui não é geladeira, mas já que tá aqui, né, deixa eu mostrar. A gente pegou essa daqui porque a gente não achou... E tinha uma bolinha. É, a gente não achou aquela que a... castrada. Isso, aí eu peguei essa, ó, mas tem trato urinário, ó, que é importante ter, tá? Aí, por enquanto, ela vai usar essa aqui, depois a gente compra outra pra ela, que é... Que é aquela pra gata castrada. Isso, Daniel, você vai quebrar. Aí, ó, veio uma bolinha pra Maggie brincar. Vai lá. Daí. E aí, eu vou guardar isso aqui e fazer o nosso almoço. Aí, depois de tarde, eu mostro o restante pra vocês. Enquanto tá fazendo a comida ali, eu vou mostrar isso aqui, já que eu já vou guardar. Coloquei aqui porque fica mais perto do armário, então já vou mostrar aqui mesmo, tá? É, meu piso tá limpo, tá ok? Então vamos lá, 2 café, aqui tem 3 açúcar, aqui tem 1 sal, aqui tem 2 macarrão, porque eu já tenho um fechado, então eu peguei só mais esse. Aí eu peguei mais esse aqui, ó, tá? Então são 2. Aqui 2 feijão, porque eu tenho metade, então vai ficar 2,5, então tá beleza pro mês. Aí eu peguei 2 óleo, 2 óleo. Aí aqui eu peguei esse daqui que eu gosto, ó, pepino conserva. Aqui eu peguei, eu acho que eu peguei mais 2 latinhas dessa, se não me engano. Aí aqui eu peguei esse daqui pra me levar pro trabalho, porque de vez em quando pra tomar lá, né? E peguei o milho de pipoca, peguei esse aqui também pra levar, pra eu deixar lá na loja, porque daí eu como de manhã cedo todo dia e à tarde também. Então vou levar essa daqui, porque a outra eu levei, já quase acabou. Então vou levar essa daqui pra lá. Então isso aqui é pra eu levar pro trabalho. 2 pacotes de arroz e o pesadão é isso aqui, sabe? Tipo assim, arroz, feijão, açúcar, óleo. E aqui tem um papel alumínio. Então vou guardar isso aqui. Olha isso aqui, derramou. Vou ter que limpar isso aqui, arrumar, e ainda sobrou bastante coisinha ainda do mês passado, então vou arrumar isso aqui pra poder guardar as coisas. Bora terminar aqui, ó. Aí aqui tem 3 molhos de tomate, desse daqui, que eu gosto dessa marca, 3. E aí eu comprei esse daqui, molho de pizza, pra quando eu for fazer pizza aqui em casa, já tem um molho. Aí aqui, 2 creme de leite, 1 leite condensado, que eu tenho 2 aqui, então comprei só mais 1. E aqui tá outra latinha de milho. Aí aqui, gente, eu comprei esse leite aqui, ó, que é 0 lactose, né, porque eu comprei aquela vez daquele outro, e aí uma seguidora me indicou falando que tinha da Piracanjuba, que tinha 0 lactose, então eu comprei esse daqui. Ele é semi-desnatado, né, então vou tomar esse aqui em vez daquele outro, e esse aqui custa bem mais barato que aquele outro lá. Então comprei só um só, porque daí pra mim não ficar sem leite, tá bom? Então comprei esse. Aqui eu comprei alguns capos pro Daniel, porque... É, o dia que eu não tenho tempo de fazer suco pra ele, eu mando esses daqui, ó. Então, comprei esses daqui. Aí, ele pegou essa caixinha de bolacha que ele gosta também, aprendeu a gostar. Aí, aqui pegamos uma cobertura de sorvete de chocolate. Eu peguei esse daqui, ó, cappuccino, pra tomar de vez em quando. Aí, aqui tem um Nescau, porque aqui tinha um abriu ontem, então tá bom, 2. Aqui tem aquela sacolinha que eu gosto de ter em casa. Aqui eu peguei esse lápis de cor, porque ele disse que tá faltando um monte de lápis de cor. Então comprei essa caixinha que vem 3 lápis. Aí eu vou deixar 1 com ele e o resto eu vou guardar. Que é o menininho que consome um lápis, meu Deus. Aí aqui eu peguei um doce, esse daqui. Aí aqui, vamos lá. Essas coisas aqui é só coisas de... Tipo assim, coisas que é de lanche pra Daniel... Pra gente, né? Aí aqui eu comprei esses 3 aqui, ó, pra mim. Que é aquela bolachinha. Eu gosto de levar pro trabalho pra comer de manhã, à tarde. Aí eu levo. Aí aqui pro Daniel, a gente pegou esses aqui. Esse aqui, tudo chocolate, porque ele só come assim, ó. Esse aqui é pra mim. Pode deixar aí, depois a mamãe te ajuda. Aí esses daqui é o Wellington, que pega pra ele levar pro trabalho. O Wellington, Daniel, tudo bolacha, gente, ó, e um salgadinho, tá? Aí aqui uma massa de bolo, porque a outra eu já tenho, então aqui assim, ó, esse daqui, lá no Comper não dá pra pegar, ali já dá, entendeu? Aí pegamos tudo isso aqui de coisas de lanche,
né? Agora eu vou guardar tudo isso aqui, ó. Aí aqui eu peguei duas maionese, duas maionese sachê e dois ketchup. Peguei orégano. Daniel pegou isso aqui, nem era pra pegar, porque aqui em casa tem, não sei pra quê. Isso aqui não dá pra fazer nada com isso aqui. Tão pouquinho. Aí aqui tem um papel higiênico, aqui tem um papel toalha. E agora vamos mostrar papel... Não, mostrar produto de limpeza. Aí aqui de limpeza, eu peguei dois desse daqui, dois desse, ó, do mesmo. Aí eu peguei um desse daqui da casa, que eu gosto desse daqui, peguei um desse. Aí esse aqui é pra acender churrasqueira, né? Aí aqui, esse aqui é de higiene, então deixa eu ler. Peguei um desse daqui, que é o IP cremoso, né? Que eu gosto de pra lavar a cuba do banheiro, pra lavar as outras coisas. Aqui eu peguei quatro detergentes, dois desse e dois desse, da IP. Aqui eu peguei um amaciante, uma que boa, e um sabão em pó. Eu ia pegar o Omo, gente, mas o Omo tava R$15. Então eu resolvi pegar esse aqui, porque eu ainda tenho metade do Omo. Então eu vou usar o Omo pra lavar os uniformes. O meu uniforme que limpa melhor. E esse daqui eu vou deixar pra limpar, usar pra lavar roupa de casa. Aí aqui eu peguei esse aqui pra colocar lá no banheiro, que é o sifão, né? É, pra colocar lá no banheiro. E o shampoo da Bella. Comprei esse shampoo aqui da Bella. Comprei essa areia pra Meg. Eu gosto daquela outra que tem um perfuminho, mas aí essa também vai. Então eu uso essa e aquela também, tá? Aí aqui de higiene eu comprei só isso aqui, ó. Um cotonete, um creme dental pra mim. O Hélito tem, o Daniel também. E 5 sabonete. Aí o Hélito pegou esse aqui. Rexona. É, shampoo. Condicionador. E só. De limpeza e de higiene foi isso aqui, ó. Então agora eu vou guardar isso aqui. Ai, ai, peraí. Aí aqui tem a cartela de ovos. Esse panetone já mostrei, né? Aí aqui tem cerveja. E aqui tem um vinho. Você tá chique, né, amor? Quer tomar vinho? Vinho você toma gelado ou assim? Gelado, né, filha? Gelado? Lógico. Entendi. E aí agora eu vou dar uma pausa aqui pra almoçar. E a compra, creio que foi essa. Ah, tem só isso aqui, ó. Que é o sachê da Meg e da Bella. Creio que foi só isso aqui. Agora acabou. Agora eu vou almoçar. E depois, mais acho que o final da tarde, eu termino de organizar as coisas. Aí é que a gente sempre pega sachê pra Bella e pra Meg. Ó. Aqui tem da Meg, ó. A gente sempre pega pra Bella e pra Meg. Aí eu vou guardar na cestinha delas. E é isso agora, gente. Gente, pronto o almoço. Agora a gente vai almoçar. E fiz, ó, fiz uma galinhada com saladinha só. Então, agora vamos almoçar. Como falar que a gente... Ela é bonita, você é bonita. Nossa, que fofinha. Ah, vamos comer. Então, vamos lá na minha mesa. Tá. Depois de almoçar, você quer andar de bicicleta, menina? Só uma, né, Daniel? Precisa ligar as duas, não, filho. Apaga essa aqui, cá. Deixa só aqui. Isso. Essa é a mais clara. Ai, tem que levantar, mamãe. Ai, ai, ai. Ela tá com ciúme. Ciúme, o que é? Ela tá me mordendo. Ciúme, o que é? Ciúme, o que é? Ela quer brincar, essa danada. Ela quer brincar. Quer dormir, Bela, hein? Já tem 1 quilo de pelo no fundo de Maggie. 2 quilos.
Então, gente, devido ao meu trabalho, a gente foi fazer compra hoje, porque eu não vou ter outro dia pra fazer compra, então a gente foi hoje fazer compra, domingo. Mas já tá feita, já tá guardada, graças a Deus, tá tudo pronto, né? E aí eu vou mostrar pra vocês agora o... Deixa eu só guardar essas coisas aqui, todo dia é essa bagunça aqui em cima, né? Mas faz parte, né? Deixa eu colocar aqui dentro desse aqui, que os batons eu tô deixando aqui, ó. E a massa. Eu vou mostrar pra vocês a armação que eu comprei nesse site aqui, ó, gente. Vocês colocam lá, Loli Acessório, no Instagram. E eu comprei mais um óculos, ó. Eu até comentei com vocês quando eu comprei esse daqui que eu ia comprar outro. Eu já tinha comprado, na verdade, né? Esse que eu tô aqui, eu paguei R$100, tava na promoção. Não, 90, mais R$30 de frete. Aí eu mandei colocar a lente anti-reflexo. Então, na lente eu gastei 160, tá? Aí eu vi no site, gente, esse daqui, ó. Ele é 2 em 1. Eu fiquei assim, eu quero. E ele, gente, simplesmente estava na promoção. Ele veio aqui dentro, nessa necessaire. Coisa mais linda, olha só. Muito lindinha. E ele é assim, ó, 2 em 1, gente. Ele é, vem essa aqui, ó, pra você colocar de sol, ó. E o bom disso aqui, porque assim, é clarinho, ó, então não vai interferir tanto pra quem é míope e tem astigmatismo, né? Então, assim, eu gostei muito. E aí, a armação é o mesmo modelo desse que eu tô. Ela só é a haste dela de oncinha e é o mesmo tom dourado, ó. Igualzinho, gente, ó. Igualzinho, só tenho que mandar colocar a lente agora, né? E aí, o que eu mais gostei foi isso aqui, que eu posso colocar. Quando tiver no sol, você só pega, encaixa e pronto, você sai no sol. Olha que maravilhoso, gente, sério. E tá usando muito esses modelos assim, sabe? Então, por isso que eu acabei comprando, porque é uma coisa assim que me incomoda muito o sol. E aí, eu tenho fadiga de usar óculos de sol que não tem grau. Então, assim, você já vai ter o grau e você vai ter isso aqui pra encaixar. E daí, esses dias, eu descobri que o meu óculos, esse aqui, que já tem grau, ele encaixa também, gente, ó. É o mesmo modelo, né? Então, ele encaixa também. Então, eu posso usar os dois. Deixa eu só colocar aqui certinho. Ó, ele encaixa também. E olha só, gente, eu só tenho que mandar ajustar um pouquinho esse óculos, que eu não fui mandar ajustar ainda. Então, os dois eu posso estar usando, sabe? E aí, sempre que tirar essa daqui, você coloca aqui, ó. Que daí não vai correr o risco de riscar. Aí, você pode guardar dentro da bolsa e pronto. Ou você guarda aqui. Oi, filha. Oi, gente. E aí, gente, ó, agora eu tenho dois óculos desse daqui. Aí, eu vou mandar colocar lente nesse daqui. E aí, eu vou ficar com os dois. Também. Aí, esse daqui, gente, ó, esse daqui... Com essa plaquinha aqui, deixa eu tirar. Eu paguei apenas no site. Por isso que é bom você ficar de olho no site. Eu paguei, gente, R$40. R$49,50. Tava na promoção. Sério. Tava uma promoção relâmpago. Eu corri e comprei. Porque eu falei, não, eu preciso. E aí, de manhã cedo, eu só saio, coloco esse aqui e vou trabalhar. Quando eu chego no trabalho, eu tiro esse aqui e guardo dentro da bolsa. E aí, esse daqui eu paguei... É R$49,50 mais R$30 do frete, porque é frete, ele é fixo, né? Então, R$30. Então, gente, saiu por R$75, R$79,90. Olha como compensou, gente. Nossa, maravilhoso. Então, assim, se vocês querem... É, agora no site tá mais caro, né? Porque foi uma promoção relâmpago, mas lá no site tem por R$100, tá? Lá no site tá saindo por R$100 mais R$30 de frete, R$130. Compensa super, porque eu fui ver um desse aqui na ótica, onde eu fiz a minha lente, apenas R$300, 349, entendeu? Então, tipo assim, né? E aí, eu tenho essas duas bolsinhas agora aqui que eu posso guardar a necessaire, que eu posso guardar a minha lente, né? Que é essa daqui. E é isso, gente. Então, eu queria só mostrar pra vocês. Agora eu vou editar um vídeo e depois eu vou tomar banho e eu tenho que colocar...
Eu tenho que colocar meus uniformes pra lavar, porque amanhã eu trabalho. Eu vou editar o vídeo pra vocês. Ah, gente, nessa compra, eu tinha esquecido de mostrar pra vocês, a gente trouxe uma caixa de leite, tá? O dia que a gente fez compra no Comper, a gente não comprou caixa de leite, a gente comprou menos e deu muito mais caro. Eu vou mostrar pra vocês o quanto deu a nossa compra. Aqui, gente, ó, a nota deu... A compra do mês deu 659, tá? Então, deu 659 reais essa compra que a gente fez. E assim, a gente comprou muito mais coisa do que lá no Comper, né? Deixa eu ver quanto que saiu a caixa de leite aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidamente. Aqui, ó. O leite, a caixa de leite saiu a R$ 35,88, tá? A gente comprou cerveja, um monte de coisa. Sorvete? Sorvete? Ah, não, não compramos sorvete. Pantene. Então, esse aqui foi o valor da nossa compra, tá, gente? Desse mês, ó. Do dia. A gente fez, ó. A gente fez compra no dia 3 do 11, tá? Então, desse mês agora, tá bom? Tava aqui editando o vídeo e vi que eu não mostrei o valor pra vocês. E sempre eu mostro o valor, né? E aí, desculpa, eu tô assim, porque eu acabei de tomar banho, mas eu estava aqui editando o vídeo e reparei que eu não gravei essa parte pra vocês. Então, assim, compensa fazer compra no Açaí? Sim, compensa, porque eu trouxe muito mais coisa, tipo lanche pra Daniel, do que ali no Comper, tá? Então, assim, compensa o cansaço, compensa tudo, porque a gente traz muito mais coisa, tá bom? Então, assim... A compra de lá, a gente comprou só frango, mas aí a gente gasta mais uns 100, 150 ou 120 só de carne. Não dá para o mês inteiro, gente. Então, assim, sai caro as coisas aqui. Mas, enfim, né? A gente tem que comer, a gente tem que viver, né? Então, é isso, tá? Então, só para deixar para vocês aí o valor, R$ 660 praticamente, tá? A gente trouxe ração para Meg e areia para Meg. Geralmente... ultimamente a gente anda trazendo direto, né? Só que a ração a gente traz aquela de gata castrada, só que não tinha. Então a gente comprou uma menor pra poder depois comprar a certa. Mas só que aquela tem trato urinário, então tá valendo, tá bom? Então é isso.